Ué. E aí, meu? Achei que você já tinha metido o pé pra sempre. Do Brasil, sei lá. Sério, não tá mais aí nada? Não, saiu, né? Ah, meteu. Ó, até voltou a cor na pessoa. Estresse, pá. É. Nossa, não dá. Ai, nossa. Olha, tô muito tá leve? Descobriu até que tem oxigênio lá fora, tem sol. Já pode fazer aí, né? Com dedo e tudo? Com dedo e tudo. Vai lá, vai lá.